Chegou o tablet Android da Monster High. É assustadoramente incrível. Tela de 7 polegadas colorida, toca vídeo e música. Fones de ouvidos que combinam com o tablet, bem com protetor de tela Monster High. Câmera dos dois lados e, acreditem, acessa a internet sem fio. É monstruosamente demais! Tablet Android Monster High. É mais que diversão, é... Cantinho!